Olá pessoal, tudo bem? Estamos aqui para ajudar a fazer uma pequena reflexão. Me chamo Tomás Guarese e estamos aqui, direto na Basílica da Anunciação, onde o anjo anunciou a Maria que ela estava grávida, aqui logo atrás de mim, e depois também a gente vai conhecer onde que era a casa de Jesus, a casa da Sagrada Família. Então, para nossa reflexão, a gente está aqui no lado da figura de São José. A reflexão vai começar com o Evangelho de Lucas, capítulo 2, versículos de 41 a 52. Ora, seus pais iam todos os anos a Jerusalém à festa da Páscoa. Quando Jesus completou 12 anos, subiram eles segundo o costume da festa, e terminados aqueles dias, ao regressarem, ficou o menino Jesus em Jerusalém, sem o saberem seus pais. Julgando, porém, que estivesse entre os companheiros de viagem, andaram caminhando mais de um dia, e o procuravam entre os parentes e conhecidos. Não o achando, voltaram a Jerusalém em busca dele. E aconteceu que, passados 3 dias, o acharam no templo sentado no meio dos doutores, ouvindo-os e interrogando-os. E todos os que ouviam se admiravam com a sua inteligência e as suas respostas. Quando ouviram, ficaram maravilhados, e disse-lhe a sua mãe: Filho, por que procedeste assim para conosco? Eis que o teu pai e eu, ansiosos, te procurávamos. Respondeu-lhe eles: Por que me procuráveis? Não sabias que eu devia estar na casa do meu pai? Eles, porém, não entenderam as palavras que lhes disseram. Então, descendo com eles, foi para Nazaré. E lhes era sujeito, e sua mãe guardava todas estas coisas em seu coração. E crescia Jesus em sabedoria, estatura e graça diante dos homens. Essa palavra, esse trecho é muito bonito se a gente começar a pensar na questão família, que é o nosso tema, família. Primeiro, Jesus estava na casa do Pai, mas a casa do Pai qual era? Não era a casa de José, porque ele já morava na casa de José. A casa do Pai era a casa de Deus, era a casa dele, onde ele se sentia realmente em casa. A sua família estava preocupada. Mas por que estava preocupada? Por que Maria se preocuparia se sabia que Jesus estava lá com ele, podia estar no lugar certo, podia estar na casa do seu pai? Porque Maria foi, acima de qualquer coisa, foi mãe de coração, foi mãe com um coração extremamente amoroso, um coração realmente de paz, um coração tão grande que resolveu dar o seu sim, não só para Jesus, não só para Deus, mas para toda a humanidade. Se não fosse o sim dela, nós estaríamos, não sei, não dá para imaginar. Tem a questão também de que Jesus, depois de vir a Nazaré, crescia submisso, essa é a palavra certa, crescia submisso aos seus pais. Ou seja, por mais que ele fosse o Filho de Deus, aqui na terra, ele ainda obedecia. Hoje em dia nós temos muito problema com isso, quando as famílias invertem os valores, onde o filho não é mais filho e sim um grande amigo, onde o pai já não é mais pai e sim um quadrado, um coroa, alguém que muitas vezes atrapalha a vida do filho, ao invés de ser pai e filho, relação quem manda e quem obedece. Não é uma relação má, uma relação que se pode dizer assim, perdida, onde há a figura maldosa do pai e a figura do coitadinho do filho. Não, muito pelo contrário. Se não existem a figura do pai ensinando o filho e do filho aprendendo com o pai e com a mãe, com os seus pais, é um problema muito grande, porque se perde a essência pai e filho. Esta essência é o que forma uma família. Mas e como é que vai formar a família sem um pai e uma mãe?
Tem como? Claro que tem como. Pode ser, existem famílias só com pai, existe família só com mãe, porém é uma família onde o pai e a mãe, ou a mãe, tem que fazer os dois papéis. Ou seja, tem que ser pai e mãe ao mesmo tempo. Hoje em dia, isso acontece bastante, porque temos a gente vê a situação se perder o valor em questão de família. A gente vê bastante a questão família, se fala bastante na família de casais homossexuais. É um problema? Isso vai depender do ponto de vista de cada um. Porque pode ser que um casal homossexual ele trate muito bem uma criança, muito melhor do que os pais verdadeiros de sangue. Porém, não é esse o sentido que tem que ser dado. E sim, a gente tem que lembrar aquela passagem que diz: ide pelo mundo e procriai-vos, né? Era assim que se fala, assim que se ouviu. E como é que fica então? Vamos fazer filho torto e direito até não poder mais? Não, não é também assim. Mas é fazer com responsabilidade. Essa responsabilidade que muitas vezes é perdida também depois que a criança tem, sei lá, 6, 7, 8, 10, 12 anos. Onde o pai pensa somente em trabalho, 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 a mãe pensa somente em trabalho, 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 ou um pensa bastante em questão de diversão e outro em questão de passatempo. E aí como é que fica o filho no meio disso? Como é que ficam os filhos? Também é muito importante ver a questão de valorização de cada um dos filhos, quando que tem mais do que um. Sempre se diz, tem um que é melhor, outro que é menos melhor, ou um mais pior, ou ama mais um, ama menos outro. Do José, ele não desmereceu ninguém, porém ele tratou como se fosse a sua vida. Ele trabalhou, ele ensinou Jesus durante toda a sua vida. O que vocês estão ensinando para os filhos? Essa é a questão. O que eu vou ensinar para o meu filho quando eu tiver um filho, quando ele crescer, quando ele for maior, quando ele for mais jovem, quando ele for adulto? Não é porque o filho é adulto que ele não pode aprender com os pais. Porque essa é uma mentalidade muito ruim, errada. É uma mentalidade extremamente ultrapassada, porque os pais sempre serão pais. Até a gente conhece uma brincadeira que diz assim: existe ex-namorado, ex-marido, ex-mulher, porém não existe ex-filho e não existe ex-pai. Ou seja, os pais têm que aprender a conviver com os filhos aprender a conviver com os pais. Esse ponto é um desafio muito, muito grande, porque vocês muito bem sabem que filhos não vêm com manual de instrução. Ao mesmo tempo, os filhos não recebem um manual de instrução com os pais. Então, vem a paciência. Jesus sempre tratava as mulheres com muito amor, muito carinho. Mesmo se fossem prostitutas, que eram na época uma abominação da humanidade. Era algo extremamente chinelo, chulo mesmo. Porque ele tratava bem? Obviamente ele viu alguém tratar bem uma outra mulher, porque Jesus era extremamente humano e simples. Onde ele cresceu vendo isso? Em casa, com José. Ele via José tratando a sua mãe tão bem assim. Ele sempre foi muito amoroso com as mulheres. Ele nunca, em hipótese alguma, ele maltratou, falou mal, judiou de uma mulher, por pior que tenha sido a situação. E isso também vale. Como se tratam as mulheres hoje? Como eu estou tratando a minha esposa hoje? Pensem nisso. É uma coisa tão comum, simples, né? Como tu vou tratar minha esposa? Pensa, porque tu pode muito bem estar esquecendo de tratá-la bem, por inúmeros motivos. Você pensa que trata ela bem, porém a cotidianidade do dia a dia, assim, a coisa se torna tão natural que se perde, né? Se perde aquele conquistar. A mulher tem que ser conquistada todos os dias.
quando a gente não consegue fazer isso, está faltando alguma coisa. Mas não é conquistar dando dinheiro, e sim um carinho, um abraço, quem sabe de repente uma flor. Cada um tem o seu jeito. Leva para jantar fora. Vocês devem conhecer muito melhor as vossas esposas do que eu, óbvio isso. Vocês sabem disso. Então, se vocês conhecem elas, façam um carinho para elas. Porém, não se esqueçam também que é uma mão de duas vias, vai e vem. A mulher não é obrigada a servir o seu marido para tratar bem ou para agradar, e sim porque ela escolheu esta pessoa para estar junto com ela pro resto da vida. O casamento é para o resto da vida, segundo o que o padre diz, usando as palavras do padre, até que a morte os separe. É assim que funciona. Então espere a morte os separar, não a vida, as coisas da vida, as coisas mundanas. As coisas mundanas, quando separam, é coisa errada. Uma coisa é certa, tenho certeza, que as coisas na vida só dão certo se vem de Deus. Se vem dos homens, da cabeça, não vai dar certo. Agora a gente vai num outro lugar para conhecer um pouquinho mais dessa, digamos assim, desse ambiente nazaretano. A gente vai num lugar especial. Só isso eu vou dizer. Vamos embora. Sejam bem-vindos à Casa da Sagrada Família. Esta é a igreja onde ela está colocada em cima de onde era a casa de São José, a Casa da Sagrada Família. Aqui neste lugar é onde Jesus viveu por 30 anos, sempre se diz no seu tempo fora da vida pública. Ou seja, foi aqui que ele aprendeu as coisas mais simples da vida dele. Aqui ele viu ele aprendeu com José a fazer a carpintaria, ele aprendeu a cuidar da mãe dele, ele aprendeu a servir a mãe dele, ele foi submisso aos pais dele. Vamos conhecer o lugar aí? Vem comigo. Aqui estamos, na Casa da Sagrada Família. Eu vou falar um pouquinho mais baixo aqui porque tem que respeitar as pessoas, tem que respeitar o ambiente também. Mas é aqui, nesse lugar, diz, aqui ele era submisso a seus pais. Era nessa pedrinha? Não, claro, mas era aqui, nesse lugar, na casa. Aqui a gente está exatamente onde era a casa de José, onde ele tinha também a sua marcenaria. Aqui, o lugar, primeiro de tudo, posso lembrar também que nesse lugar a gente grava o programa Em Casa com a Sagrada Família. A gente vai girar aqui um pouquinho para mostrar, de repente fica um pouquinho melhor para ver o ambiente. Aqui a gente está na cripta. Esse é o ambiente que a gente grava o programa Em Casa com a Sagrada Família, que vai ao ar todo sábado na TV Canção Nova. Trata exatamente do tema família. As pedras, essa pedra é a pedra original, ou seja, ela tem 2000 anos, aliás, tem muito mais que 2000 anos, porém, com a presença de Jesus e da sua família, 2000 anos, mais ou menos, é claro, né? Temos aqui no ladinho uma pia batismal, que foi feita depois, nos primeiros séculos. Enfim, coisas históricas que mostram e que dão certeza de que aqui era o lugar. Então eu convido vocês agora a imaginarem a sua família, mas não hoje como ela é. Lembrem-se de como vocês imaginaram ter uma família assim, 10, 15, 20 anos atrás, 30, 2 anos atrás. O que vinha na minha cabeça? Eu quero que a minha família seja assim. Eu quero ser um bom pai de família. Eu quero ser uma ótima mãe de família. Eu quero que meus filhos sejam assim,
assado, de cabelo branco, preto, azul, roxo. Eu quero que tenha olho amarelo, verde, claro ou escuro. Eu quero que... Como é que vocês imaginavam ter a família? Com casa, apartamento? Cada um teve um dia um planejamento na sua vida. E aí, então, a gente volta para hoje. Como é que é a tua família hoje? Aliás, qual é o valor que você dá para a sua família? É o mesmo de quando você imaginava ter uma família com um príncipe encantado, com uma rainha? Ou é acordar de manhã cedo, ir para o trabalho, voltar? Quem sabe dar o valor a uma cervejinha, uma cachaçinha extra, jantar e ir para cama? Ou assistir a novela antes, depois cama? Ou ir para o trabalho, dar valor ao trabalho, pensar no trabalho? Para que você está trabalhando? Você está trabalhando para juntar dinheiro e ter coisas, ou para fazer com que a tua família fique bem? Ter coisas pode ser para a família ficar bem, desde que não seja apenas para ter coisas. Pense bem, porque a família a gente tem uma vez só. Quantas vezes você diz assim: olha, pai eu te amo, mãe eu te amo? Os teus pais, isso é muito importante, os pais um dia se vão, eles morrem, e depois não adianta chorar porque eles foram. Assim acontece também com os filhos muitas vezes. Então, como é que fica? Como é que foi a tua última despedida? Como é que foi a tua última conversa com essa pessoa? Ou como é que foi a tua vida em relação a essa pessoa? É uma linha do tempo, onde pode nos ajudar e pode também nos destruir. É uma faca de dois gumes, porque eu posso fazer o bem como posso fazer o mal, para uma ou para mais pessoas. Eu posso ver o meu filho como um bandido, como um delinquente, um drogado. É assim que tu vê seu filho, sua filha? Ou você ensinou o valor da vida para eles, para sua filha, para ela não sair com qualquer um por aí, para ela aproveitar, mas saber aproveitar a coisa? É o valor que você deu a eles. Uma criança, quando é pequenininha, ainda não caminha, ela já está aprendendo. Ela aprende com quem? Mesmo não entendendo a palavra, mas ela aprende com a atitude dos pais, é claro, que são as pessoas mais próximas a ela. Então, vamos pegar essa atitude e vamos ensinar. Pensem bem, valorizem sua família, seus filhos, principalmente o casal. O dia que vocês forem discutir relação, já não é brigar, façam isso escondido, porque os filhos não têm culpa. Discutam relação, porque faz bem, mas se perdoem, se amem, porque a melhor coisa do mundo é poder perdoar e poder amar, estar junto com quem a gente ama, porque é a pessoa que vai estar com nós pro resto da vida, até o fim dos dias. Um grande abraço para todo mundo aí, espero que tenha ajudado na reflexão e a gente se vê por aí com mais, quem sabe, outros lugares e situações.